Boa noite, amigos da TV Santa Rita. Termina então a quinta noite do Novenário de Santa Rita de Cássia e nós recebemos hoje um celebrante especial, um amigo de Santa Cruz e de Santa Rita, o padre Humberto Negreiros, que está em Natal, no Vale Dourado, né? No loteamento. Boa Esperança. Boa Esperança, né? Que é Santa Luzia lá, né? A padroeira de lá. Padre, 14 anos depois, volta ao Novenário de Santa Rita de Cássia, última vez como pároco aqui, né, de Santa Cruz. E com esse sentimento de voltar à cidade hoje, já a cidade santuário? Na verdade, o sentimento é meio junto, assim, misturado, né? De alegria, de surpresa, de tanta coisa diferente, né? Assim, você me perguntava antes sobre a novena antigamente, a novena hoje. Eu acho que o esqueleto está mantido. Mas quanta coisa evoluiu, quanta coisa cresceu, né? E eu me sinto muito feliz, muito grato por ter sido convidado, por estar aqui com o povo de Santa Cruz, que eu quero tanto bem. Santa Rita de Cássia guardou aí, reservou um espaço no seu coração nessa passagem para Santa Cruz. Como é voltar novamente a celebrar uma novena de Santa Rita? Olha, desde a época do Padre Ayrton, eu levei para a minha paróquia hoje lá a coroa de Santa Rita. A gente celebra todo dia 22 a coroa, então a minha intimidade com ela fica mantida sempre, né? Mas estar aqui em Santa Cruz, olhando para a imagem dela, essa imagem própria que é daqui, né? Diferente das outras imagens de Santa Rita, é uma emoção muito forte, né? Assim, voltar aqui e revê-la, né? Eu a chamo também, como tantos, de minha madrinha e me sinto muito feliz por estar aqui com ela. Quando o senhor passou por aqui, foi quando a procissão de Santa Rita de Cássia teve aquele boom, assim, de repente aumenta a quantidade de fiéis, até pela forma também de evangelização que vai se transformando durante o decorrer dos anos. E hoje, então, a gente tem um santuário, né, o Santuário de Santa Rita de Cássia, e a gente tem procissões com milhares e milhares de devotos. Como é que o senhor pode, então, comparar o seu paroquiato naquela passagem e agora, quando observa esses milhões, como é que o senhor observa isso? Eu acho que essa crescente é fruto exatamente da evangelização, né? Desde sempre, todos os padres na evangelização, até chegar hoje, né? Com toda a modernidade, com todos os aparatos que existem, mas acima de tudo a possibilidade da fé crescer. Né, eu acho que isso se deve aos missionários, né, não só os padres em si, mas os missionários de cada dia, dos setores, né, das pastorais, dos movimentos. E isso vai fazendo a cidade crescer, né, a festa crescer, a devoção crescer, e eu acho isso fantástico, acho isso fabuloso. Pois é, estive aqui com o padre Humberto Negreiros, que foi o celebrante dessa quinta novena. Padre, muito obrigado por sua participação aqui na TV Santa Rita. Obrigado a todos, um grande abraço. A gente volta com mais entrevistas amanhã, na sexta noite.